Uma boa noite na graça e na paz de nosso Senhor e Salvador Jesus, dependendo da hora que você estiver assistindo, também pode ser bom dia ou boa tarde. Mas esse vídeo aqui, ele visa trazer para você mais uma informação importante. As coisas na Europa estão acontecendo de uma maneira, né, no velho continente, que muitas vezes nós não ficamos sabendo aqui no Brasil. Mas nós temos informações de outros sites que estão lá na Europa e que mostram como as atividades das testemunhas de Jeová têm decaído no mundo todo. Quer dizer, tem aquelas testemunhas de Jeová que são tipo corintianos, né? Não tem nada contra o irmão aí que é corintiano. O irmão que é corintiano, mas que tá na boa, fica tranquilo, não esquenta a cabeça não. A gente fala assim num tom de brincadeira, né? Porque se eu for falar em time, coitado de mim, né? Meu time, com aquele último jogo lá, ficou sem mundial a vida toda, né? Mas paciência, vamos fazer o quê, né? Vamos falar de coisa mais importante. Olha só que coisa, lá no velho continente, as testemunhas estão tomando um baile, mas um baile tão grande, o decréscimo é tão grande, que você não tem a menor noção do que está acontecendo. Eu vou aproveitar, enquanto o pessoal vai chegando, antes de eu mostrar a notícia, eu queria lembrar para você do livro Tempo do Fim. Ancião, por que que esse livro ele é interessante para a gente? Bom, esse livro aqui eu destaco todo ele, claro, né? Mas tem quatro capítulos aqui que eu creio que são muito importantes para as testemunhas de Jeová. Eu creio que são muito importantes. É o Anticristo, o Armagedom, a Grande Tribulação e o Milênio. Esses capítulos vão te ajudar a recuperar a esperança. Aqui você vai entender de verdade a fé em Cristo Jesus. Aqui você vai entender que tudo que você aprendeu com a torre estava errado. É isso daí. Ancião, como que eu faço para adquirir esse livro? É só R$ 70, tá legal? Fica tranquilo, é só R$ 70. Você pode pedir pelo WhatsApp 19-989-905-206. E não esqueça do livro Testemunhas de Jeová, Proclamadores de um Falso Evangelho. Esse livro aqui ele vai te ajudar a conhecer a Jesus como o verdadeiro Evangelho. Esse livro aqui vai te mostrar todas as falcatruas da Torre de Vigia. Esse livro aqui é um verdadeiro antídoto, eu posso dizer isso pessoalmente, para você que ainda tem os medos que a Torre de Vigia ele colocou. Além de que, nós temos o QR Code. Que é isso, ancião? Você pode vir aqui com o seu celular que você cai direto na fonte. Não tem nada de apóstata. Se eles disserem que esse livro é apóstata, eles só estão testemunhando contra eles. Porque tudo que tem aqui são referências do que eles escreveram. Ancião, quanto custa esse? 70 também. Mas você pode ter os dois por 130 apenas. Então não perca tempo. Aproveite e vem com a gente já. Tá legal? Vem com a gente. Bom, como que eu faço? Manda o WhatsApp para 19 985 206. Tá legal? Se você quer o Proclamadores, o que trata de testemunha de Jeová, você manda a palavra verde. Se você quer o que trata do tempo do fim, você manda a palavra azul. Se você quer os dois, você manda a palavra verde e azul. Tá legal? Bom, vamos lá então, vamos prosseguindo aí. O pessoal já está chegando. Quero dar uma boa noite a todos vocês que estão aí ligados com a gente. Nós estamos aqui também ligadinhos com você. Bom, então vamos lá, vamos tratar já do nosso assunto. Eu quero falar com vocês então sobre a questão lá do velho continente. Bom, o que é que está acontecendo lá, ancião? Bem, nós vamos tratar aqui sobre assuntos que muitas vezes não vem à tona aqui no Brasil, mas que lá estão rolando na Europa desde 2010, 2012, 2013. Vocês viram aí que eu trouxe recentemente um vídeo onde eu falei sobre a sede na Irlanda que estava sendo vendida e deve estar sendo vendida ainda, porque não é tão fácil vender um imóvel daqueles. E eles estão vendendo para instalações de hotel e assim sucessivamente. Tá bom? Então agora vamos dar uma olhadinha aqui. Vou trazer para vocês, né, agora a matéria para que você possa dar uma considerada
junto comigo. Eu vou ficar pequenininho aqui para que possa acompanhar a matéria e eu tenho certeza que vai ser aí muito interessante. Então, olha só que legal isso daqui, ó, que nós estamos vendo. Testemunhas de Jeová, primeiro veículo Leinoen, confirma o fechamento das operações de impressão em Vantaa. Tá? Olha só que interessante. Essa notícia é de 2013, mas as TJs não sabem. Você vê, a gente não sabia, eu também não sabia. Mas olha só a informação que interessante. As testemunhas de Jeová não imprimirá mais a Sentinela e Despertai. As operações de impressão serão interrompidas. E as máquinas vendidas. Ué, por que que as máquinas do reino estão sendo vendidas, hein? Lá na Europa. Ah, é porque tem internet lá. Lá o pessoal começou a abrir o olho. É o futuro do Brasil, ancião? É o futuro do Brasil. É o futuro da África, quando a internet estiver melhor. É o futuro do mundo inteiro. Porque onde a internet chega, o corpo governante fica no chinelo, não tem jeito. Então as máquinas estavam sendo vendidas desde 2013 também, tá? Agora diz assim, ó: isto foi confirmado pela congênere das Testemunhas de Jeová. O site Cotmá 24FI entrevistou o Veiko Leino, porta-voz das Testemunhas de Jeová, em 7 de novembro de 2013. Bom, nessa foto, conforme disse, ainda havia muitas atividades. Bom, o prédio já se tornou um elefante branco. Olha que coisa, né? E aí nós temos aqui o representante da sede dando a entrevista, né? Indicando que eles estão parando a produção lá na Finlândia. Por quê? Porque simplesmente as pessoas acordaram. E isso está acontecendo no mundo inteiro, pessoal. Sabe o que é o mundo inteiro? Isso está acontecendo no mundo inteiro. Então, olha só que coisa interessante. A organização e o seu pessoal aí que, né, vive atacando pela internet, coisa e tal, sempre dizendo: não, o que é isso? Nós estamos bem, nós estamos crescendo. Eles não sabem. Pega uma testemunha de Jeová, vai ver relatório. Você que é TJ, para de falar besteira. Vai ver relatório, vai entender alguma coisa. Vai entender alguma coisa, vai ver o relatório. Vai entender por que que estão vendendo filiais. Filiais se transformando em hotéis. Filiais se transformando em estações comerciais. Vai dar uma olhada. Vai entender isso para você poder começar a compreender. Para de defender o que você não conhece. Para com esse papo furado. Ah, não, mas aqui é a organização de Jeová, não sei mais o quê. Para com isso. Você não sabe nada do que é a organização de Jeová. Você não entende nada. Você é simplesmente mais um número. Mais um número que, se eles pegarem vendo meus vídeos, você vai ser desassociado. Você é só mais um número que não tem respeito por você, não tem consideração por você. O que existe são as normas do corpo governante. Então, para de ser bitolado, pelo amor de Deus. Para. Você quer se afastar à francesa? Se afasta, mas não defende o que você não conhece. Ai, ancião, mas eu servi como ancião durante 20 anos. Você não conhece nada. Você não conhece nada. Você entendeu? Eu vim conhecer mesmo a organização foi depois que eu saí, e isso porque me apliquei muito a estudar sobre a organização. Porque quem está lá dentro está na Matrix, está num processo de imunização cognitiva. Você não consegue separar a caneta. Quem está lá dentro da organização é assim, ó, não consegue separar a caneta do óculos. O corpo governante fala: isso aqui é caneta. Levanta a mão quem concorda. Todo mundo: ó, isso é caneta. Aí o corpo governante fala: isso aqui é óculos. Agora, todos os irmãos, levantem a mão. Ó, que óculos bonito, irmão do corpo governante. Testemunha de Jeová é assim. Então, quando você sai, você tem que passar por um processo de desintoxicação. Você tem que passar por um processo de desintoxicação. É por isso que, normalmente,
eu recomendo o livro Proclamadores de um Falso Evangelho, porque ele ajuda você a passar por esse processo, ajuda você a ser desintoxicado de verdade, tá? Tira da sua cabeça toda essa porcariada que a Torre de Vigia colocou. Tira esses medos, tira tudo. Então você precisa passar por um processo de desintoxicação. Anselmo, mas não tem coisa boa lá na organização? Não tem. Ó, o que a organização te ensinou de bom é ética e boa moral, que qualquer grupo religioso ensina. Você nunca vai chegar num grupo religioso que vai mandar você sonegar imposto. Você nunca vai chegar num grupo religioso que vai mandar você matar. Você nunca vai chegar num grupo religioso que vai mandar você fornicar. Você nunca vai chegar num grupo religioso que vai mandar você ser homossexual. Você nunca vai chegar num grupo religioso que vai falar que você deve ser uma pessoa má. Todos eles vão falar muito bem e vão te incentivar a ser um cidadão melhor. Então isso daí não é mérito da Torre de Vigia. Os méritos estão nos sacrifícios de Jesus Cristo. Se você aceitou Jesus como seu Senhor e suficiente Salvador, você está salvo. Não importa onde você esteja, não importa a sua geografia, não importa como esteja a sua vida. Não importa, você está salvo. Se com a tua boca confessares e com o teu coração creres que Deus o ressuscitou dentre os mortos, será salvo. Ponto final. Salvo. Uma vez salvo, salvo para frente, para sempre. Aí agora você vai começar a praticar as obras dos salvos. Vai errar menos, vai acertar mais, você entendeu? Não vai querer dar uma de santarrão, porque você ainda vai errar, mas com equilíbrio, sabe? Cabeça, né? Pensando. Vai acompanhando nossos vídeos no canal pela Bíblia, que você vai aprender muito. Pega lá a playlist Reuniões Cristãs, tem 52 reuniões lá para que você possa aprender. Então, tudo isso, gente, é dessa maneira, tá bom? Então, eu vou ficando por aqui. Eu agradeço a todos vocês. Tenham todos uma ótima noite. Não se esqueçam. Entra lá na playlist Reunião Cristã no canal pela Bíblia. Divulga para todo mundo. Vamos começar a aprender a palavra de Deus, gente. Fiquem na graça e na paz dele.